salvação, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Amém. Então sejam todos bem-vindos, também para todos aqueles que estão na nossa companhia e que nos acompanham em direto esta nossa celebração aqui de Trabaçu, em Águeda, na Diocese de Aveiro. Hoje vamos celebrar a festa da Sagrada Família, vamos por isso também pedir ao Senhor por todas as nossas famílias, por aquelas que o são, por aquelas que o são de outro jeito, vamos pedir por todos eles, por nós e pelos nossos. E para que possamos celebrar dignamente, procuremos também por isso dar conta daquilo que da nossa parte, como família, não esteve bem. Seja em termos de família em nossas casas, seja em termos de família eclesial, se calhar há muitas coisas. Seja entre marido, mulher, esposa, marido, pais, filhos, avós, netos. Pensemos nos nossos pecados, confessemos os pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, a minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Ensina-me, Senhor, a ser melhor.
compaixão, perdoa os nossos pecados familiares também e a todos nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Rei de Deus, Filho de Deus Pai, vós criais o pecado do mundo e enviai a nós. Vós criais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós, Jesus Santo, só vós, o Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor Pai Santo, que na Sagrada Família nos destes um modelo de vida, concedei que, imitando as suas virtudes familiares e o seu espírito de caridade, possamos um dia reunir-nos na vossa casa para gozarmos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Bem-Cidá. Deus quis honrar os pais aos filhos e firmou sobre eles a autoridade da mãe. Quem honra seu pai obtém o perdão dos pecados e acumula um tesouro quem honra sua mãe. Quem honra o pai encontrará alegria nos seus filhos e será bendito na sua oração. Quem honra seu pai terá longa vida e quem lhe obedece será o conforto da sua mãe. Filho, ampara a velhice do teu pai e não desgostes durante a sua vida. Se a sua mente enfraquece, sende indulgente para com ele e não desprezes tu que estás no vigor da vida, porque a tua caridade para com teu pai nunca será esquecida e converter-se-á em desconto dos teus pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os que amam o Senhor.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Irmãos, como eleitos de Deus, santos e predilectos, revesti-vos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros e perdoai-vos mutuamente. Se algum tiver razão de queixa contra o outro, tal como o Senhor vos perdoou, assim deveis fazer vós também. Acima de tudo, revesti-vos da caridade, que é o vínculo da perfeição. Reina em vossos corações a paz de Cristo, à qual fostes chamados para formar um só corpo. E vivei em ação de graças. Habita em vós com abundância a palavra de Cristo, para vos instruirdes e aconselhardes uns aos outros com toda a sabedoria. E com salmos, hinos e cânticos inspirados, cantai de todo o coração a Deus a vossa gratidão. E tudo o que fizerdes por palavras ou por obras, seja tudo em nome do Senhor Jesus, dando graças por Ele a Deus Pai. Esposas, sede submissas aos vossos maridos, como convém no Senhor. Maridos, amai as vossas esposas e não as trateis com aspereza. Filhos, obedecei em tudo a vossos pais, porque isto agrada ao Senhor. Pais, não exaspereis os vossos filhos, para que não caiam em desânimo. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele fez 12 anos, subiram até lá, como era costume nessa festa. Quando eles regressavam, passados os dias festivos, o menino Jesus ficou em Jerusalém, sem que seus pais o soubessem. Julgando que ele vinha na caravana, fizeram um dia de viagem e começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o encontrando, voltaram a Jerusalém à sua procura. Passados 3 dias, encontraram-no no templo, sentado no meio dos doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos aqueles que o ouviam estavam surpreendidos com a sua inteligência e as suas respostas. Quando viram Jesus, seus pais ficaram admirados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que procedeste assim conosco? Teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Jesus respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que eu deveria estar na casa do meu pai? Mas eles não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. Jesus desceu então com eles para Nazaré e era-lhes submisso
Sua mãe guardava todos estes acontecimentos em seu coração e Jesus ia crescendo em sabedoria, em estatura e em graça diante de Deus e dos homens. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Então, mais uma vez, uma saudação com esta fruta da época para todos vós que estáis aqui na nossa Igreja de São Miguel, aqui em Trabaçô, neste arcipestado ao Conselho de Águeda, nesta Diocese de Aveiro, aqui em Portugal, e uma saudação também para aqueles que, onde quer que se encontrem, também nos estão a visualizar e que, ou outros, mais tarde nos possam rever. Olhem, estas leituras, neste dia em que nós celebramos a festa da Sagrada Família, obriga-nos necessariamente a que reflitamos um pouquinho sobre as nossas famílias, sobre o que é esta coisa de ser família, sobre o que é esta coisa de como viver em família e estas coisas todas que a gente sabe em teoria de cor, mas que não sabemos de cor, de cor, de coração. Porque sabemos que por dar cá aquela palha, às vezes, muitas vezes, é aquilo que a gente sabe que é. E por isso, penso que era importante tomar mais atenção àquilo que a Palavra de Deus nos diz, apesar de todos estes anos que, entretanto, já passaram, porque penso que esta Palavra também nos pode suscitar alguma reflexão. Ouçam, eu começo por ser um pouquinho escandaloso. E começo por ser escandaloso, por vos dizer que, ao contrário daquilo que às vezes nós ouvimos e que eu já tantas vezes também disse, eu não vou dizer que a família de Nazaré, que é o modelo de todas as famílias, nem de longe nem de perto. E não vou dizer isto porque não é. E não é por diversas razões. A principal é porque é uma família especial para um acontecimento especial com determinadas circunstâncias e condicionantes. Ai de nós, se a nossa família for como a da família de Nazaré, em que um pai põe em causa a família e até já está a ponderar se vai embora ou não, em que uma mãe tem um filho que não é do marido, em que também se perdem o filho, quer-se. E isto, levado assim muito à letra, é evidente que não é, de facto, uma família modelo para as nossas famílias. Agora, que é que tem muitas coisas modelares para nós familiares e para as famílias, ai, que isso tem. Reparem, e se calhar talvez seja melhor até começar a ler ou a reler devagarinho este Evangelho para nós nos darmos conta de algumas coisas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Sabem que os judeus, ainda hoje, mas sobretudo naquela altura, havia o costume de, sobretudo as pessoas do sexo masculino, os pais, mas tinham o costume de acordo com a lei, de ir a Jerusalém para celebrar três festas. Era a festa da Páscoa, que não tem nada a ver com a nossa, em que eles matavam o cordeiro e por aí fora. Era a festa do Pentecostes, que não tem nada a ver com o nosso Pentecostes do Espírito Santo, mas que era a festa em que eles lembravam precisamente a entrega da lei a Moisés. E era a festa daquilo que se chama as cabanas, em que eles, durante uma semana, habitavam precisamente em tendas, para se recordar que, tal como aconteceram com os seus antepassados, quando vinham do Egito, também eles estavam, de facto,
também viveram em tendas, e então eles, para recordar essa experiência, também viviam em tendas. Ou em cabanas. A festa das cabanas. E, portanto, José é alguém que cumpre a lei religiosa. Ele e a sua família. É alguém que está imbuído de valores religiosos. E eu faço aqui um pequeno parênteses. E nós, hoje, e as nossas famílias, hoje, que valores é que nos regem? Pois é, acaba a catequese por causa de um dia ou dois de férias e é aquilo que a gente vê. Damos conta, ou aquilo que a gente não vê. Sabemos como é que estas coisas funcionam. E sabemos que, de facto, que estas coisas também já não lá vão, apesar de, às vezes, de muita boa vontade da parte dos pais. Estamos num tempo diferente. E é bom que nós reconheçamos isso. Porque enquanto continuamos, de facto, a sustentar que é por causa disto, que é por causa daquilo, enquanto continuarmos a inventar desculpas muito religiosas e piedosas, não vamos lá. Estamos num tempo diferente. José estava também num tempo diferente. Agora, ele movia-se, regia-se pelos valores religiosos e não deixava, não só porque era lei, mas porque, de facto, ele sentia-se movido por essa lei, por essas leis religiosas. Os pais iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele fez 12 anos... Sabem, eu andei à pesquisa e fiquei um bocadinho baralhado, porque hoje não é aos 13 que as crianças, que os rapazes, chegam à adultez. Eles têm um rito que chama-se Bar Mitzvah, penso que é assim que se diz, em que eles... Mitzvah, exatamente. Em que eles... passam a ser adultos. Adultos, religiosamente falando. É curioso que aqui aparece com 12 anos Jesus. Eu estive a ver uma fonte que me dizia que naquele tempo eram os 12 e que depois, passados séculos, é que passaram a ser aos 13 por causa deste rito do Bar Mitzvah. Por outro lado, mesmo que tenha sido sempre aos 13, não deixa de ser curioso aqui também ver esta perspectiva deste pai e desta mãe que prepara um filho para... Nós somos, como norma de uma família, de certeza que sois como a minha, enquanto víamos para a catequese, a gente já sabia pelo menos a Ave Maria e estas coisas todas. Porquê? Porque, de facto, havia a preocupação pela educação religiosa e cristã. Hoje, isto já não acontece muitas vezes. E a prova disso, como já vos dizia há tempos, foi o comentário de uma criança, e não é só dessa paróquia que eu tinha, porque agora o que acontece mais são situações dessas, em que ela se virava para a catequista e apontava para a cabaninha. Oh, catequista, que boneco é aquele? E o boneco era o menino Jesus. Coisas que para nós, de facto, acabam por ser escandalosas, mas que hoje acabam... também por ter sentido, porque se ninguém lhes fala de, como é que a criança vai adivinhar que aquilo não é um boneco, mas que representa Jesus? Isto para dizer a propósito dos 12 anos. Quando ele fez 12 anos, subiram até lá, como era costume, e o menino ficou em Jerusalém. Não pensemos que foi um desleixo da parte dos pais, como sabem, e eu dei-me conta disso quando fui à Jordânia. Não sei se ainda é, mas eu penso que sim. Em que, quando iam para a escola, os meninos vão por um passeio e as meninas vão por outro passeio. Quando eu fui a Israel, dei conta de que as sinagogas é só para homens e há sinagogas só para mulheres. Naquele muro das lamentações que a gente vê muitas vezes na televisão, em que vê as pessoas a pôr um papelzinho com a sua prece lá no muro das lamentações, está dividido ao meio e num lado é para os homens, no outro lado é para as mulheres.
quando acontecem estas cerimónias, nomeadamente do bar mitzvah, as mulheres, porque querem ver o que é que está a passar com os filhos, chegam ao cúmulo, eu digo isto porque vi e filmei até, chegam ao cúmulo de porem lá umas cadeirinhas para poderem vigiar por cima, para saber o que é que está a acontecer com os filhos. É esta a cultura, não só judaica, mas também muçulmana, da separação. Graças a Deus que nós já demos esse passo em frente. Quando eles regressavam, passados os dias festivos, o menino Jesus ficou em Jerusalém sem que os pais soubessem. Porquê? Porque é assim, como de facto havia o costume de os homens irem só com os homens e as mulheres irem só com as mulheres, o pai deve ter pensado, o menino não está aqui, deve ter ido com a mãe. Não está aqui, diria a mãe, deve ter ido com José. E quando mais tarde deram que ele nem ia nem com uns nem com outros, é que voltaram para trás. Só que este voltar para trás, de acordo com alguns especialistas, isto é muito complicado, porque isto não é uma história apenas jornalística. Não é por mero azar que diz aqui, passado 3 dias, encontraram no templo. O que é que aconteceu 3 dias? 3 dias foi quando foi a morte de Jesus. E, portanto, há quem veja, e Lucas está a pôr aqui isto, e há quem veja nisto uma referência ao facto de ele estar perdido durante 3 dias, quando foi morto, mas depois voltou a encontrar-se quando ressuscitou. De qualquer dos modos, eu penso, e agora vamos assim a coisas muito mais concretas, que a Palavra de Deus hoje nos faz, de facto, um apelo, antes de mais nada, a que olhemos para as nossas famílias e que vejamos aquilo que, de facto, que há de mais positivo e também aquilo que importa, de facto, clarificar. Ouçam, deixai que eu diga isto com experiência própria. Eu penso que, depois de ouvirmos a primeira leitura, Deus quis honrar os pais, os filhos, firmou sobre eles a autoridade da mãe, quem honra seu pai encontrará alegria, filho, ampara a velhice do teu pai, não o desgostes durante a vida, se a sua mente enfraquece, ou tem Alzheimer, como agora está na moda, ampara a velhice do teu pai, não o desgostes, se indulgente para com ele. Ouçam, eu nesta fase, com a morte de 2 pessoas da família, a minha mãe e depois passado uns meses a minha tia, em que agora estamos a fazer luto, eu dei-me conta de coisas que perdi. Eu não estou a falar das pessoas, porque isso é um facto. Estou a falar de coisas que não fiz e deveria ter feito. E nomeadamente, ouçam, eu só há dias, isto é uma vergonha, eu só há dias é que eu soube que o meu avô, tinha ido para o Brasil e que foi lá que ele ganhou a vida e foi por causa dele, que ele lá que ele conseguiu amealhar algum dinheiro para ter as casas, eu não sabia. E às vezes dou conta, que pena, eu querer agora saber como é que eram as cantigas que eles cantavam, que pena, eu que agora gostava de saber as brincadeiras que eles tinham, os costumes que havia naquela altura, já não boa tempo. E eu penso que, de facto, que esta, já não boa tempo porque eles já morreram, quero dizer. E a experiência que me poderiam transmitir de viva voz e em primeira mão, já não posso ter isto. Se me permitem, para vós que ainda tendes essa possibilidade, e eu de facto quero fazer aqui uma elogio pública à minha irmã, uma delas, a Margarida, que dizia assim, nós agora juntamos muitas vezes, não por aquilo que estás a pensar, mas para conviver. E dizia à minha mãe, eu quero que a gente agora se reúna uma vez em cada semana para a gente comer. Disse, querida, também todas as semanas isso é capaz de ser demais. Mas eu entendi o recado. E agora não é todas as semanas, é mais ou menos 15 em 15 dias. Lá nos vamos encontrando para fazer aquilo que estás a pensar. Para firmar e para ser aquilo que às vezes se calhar não fomos.
mais família. E não é que, de facto, que nós não nos possamos dar bem, que damos. Simplesmente, a distância mata muita coisa. E as oportunidades, às vezes, surgem e, se não as aproveitamos, elas passam. Desculpa, eu acho que vos devia dizer isto, porque, infelizmente, estou a passar por isso. Não sei se é infelizmente, se é felizmente. Porque às vezes, de facto, quando a gente tem essa possibilidade, não as aproveita, e depois quer aproveitar e já não vamos a tempo. E acho que é fundamental que a família, todos nós sabemos, é o alicerce de uma sociedade, mesmo que agora queiram combater. E se nós não valorizamos aquilo que é nosso, se não esquecemos muita coisa que não presta, e que também faz parte da nossa família, porque a nossa família é um kit completo. Se nós não aproveitamos, se vamos adiando, se vamos esquecendo, se vamos desmacelando, mais tarde, de facto, queremos e estamos cada vez mais sozinhos. Isto, eu penso, que era importante eu transmitir-vos e partilhar esta experiência convosco, porque é exatamente isto que eu sinto. E depois também, ouçam, eu quero da parte da minha mãe, quero da parte da minha tia, aquilo que eu senti, de facto, mais até da parte da minha tia, que foi com uma morte que eu nunca esperei que ela tivesse, em que nós muitas vezes nos interrogámos se valia a pena estarmos lá ou não, porque, de facto, chegámos lá e ela, de facto, não, nem sequer sabia que nós estávamos lá, e em que, de facto, nós demos conta do valor da vida e das coisas que de facto, muitas vezes assim, oxalá que o Senhor a leve, para ela não estar assim como está, mas mesmo que ela não saiba que nós estamos aqui, nós estamos aqui. Ouçam, se não é assim, penso, com estas pequenas coisitas que vamos valorizando aquilo que é nosso, acabamos por ficar cada vez mais sozinhos. E eu penso que a família constrói-se assim também, neste diálogo e também, ao fim e ao cabo, nesta partilha de coisas boas e menos boas, de alegrias e tristezas. Bom, isto até nem vinha a propósito, não vinha a contar falar nisto. Mas hoje, na Sagrada Família, tinha que falar também. Que o Senhor nos ajude a dar valor ao que tem valor, a dar valor às nossas famílias. E vamos continuar com a nossa oração. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica, professo o salvatismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos, e a vida no mundo que há de vir. Amém. Irmãos, rezemos a Deus nosso Pai, fonte de todo o amor, raiz de toda a paternidade do céu e na terra, e a cada invocação nós vamos responder: ouvimos, Senhor. Ouvimos, Senhor. Pela Igreja, que é a nossa mãe, fazei que reúna numa só família todos os homens, que cada um se sinta aceito e amado por ela, nós vos pedimos, Senhor e Pai, todos nós. Ouvimos, Senhor.
Pelas famílias, fazei com que vivam em paz, na estima recíproca das suas diferenças e das suas riquezas culturais. Nós vos pedimos, Senhor e Pai de todos nós. Pelas famílias divididas, ajudai-as a descobrirem na ternura de Natal o fervor do seu primeiro amor. Nós vos pedimos, Senhor e Pai de todos nós. Pelos que não têm família, permiti que encontrem em nós respeito e acolhimento, e em vós a certeza do vosso amor fiel. Nós vos pedimos, Senhor e Pai de todos nós. Pelos que decidiram renunciar a fundar um lar, que a alegria do vosso filho os acompanhe cada dia no serviço pelo vosso reino. Nós vos pedimos, Senhor e Pai de todos nós. Pelos jovens casais da paróquia, que o sim do seu primeiro dia seja um sim eterno, à imagem do sim que vós pronunciastes ao criar cada pessoa humana. Nós vos pedimos, Senhor e Pai de todos nós. Pelas nossas famílias, por aquilo que as une e também por aquilo que as desune, para que saibamos rentabilizar e otimizar e maximizar aquilo que é o mais importante e que vamos esquecendo aquilo que nos ofende e que nos deixa mais feridos, por forma a que possamos encontrar maior harmonia. Oremos ao Senhor. Deus nosso Pai, ensinai-nos o respeito pelas pessoas que encontramos e com quem convivemos. Dai-nos o gosto do serviço recíproco. Aumentai em nós o desejo de construirmos a grande família humana. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar. Que pela intercessão da Virgem, Mãe de Deus e de São José, se confirmem as nossas famílias na vossa paz e na vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está em nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças e a toda a parte por Jesus Cristo. No mistério do seu nascimento, aquele que por sua natureza era invisível, tornou-se visível aos nossos olhos. Gerado desde toda a eternidade, começou a existir no tempo, para renovar em si a natureza decaída, restaurar o universo e reconduzir ao reino dos céus o homem perdido pelo pecado. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória cantando numas horas.
sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com a Igreja, ao celebrar o dia em que a Imaculada Virgem Maria deu à luz o Salvador do mundo, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte com o pão e dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos sempre bem. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja, espalhada pelo mundo e aqui também presente, com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todos consagrados, e lembrai-vos daqueles que faleceram, uns há pouco tempo, outros há mais, aqueles que lembramos hoje aqui também, o António Lopes Santos, no aniversário, também o António de Castro Ferreira e Eurico Alberto Carvalho Sequeira. No aniversário lembramos também a Matilde Dias Ferreira. E todos os nossos que lembramos, mas que não são nomeados. Acolhei-os a todos na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós que aqui estamos, de também de todos aqueles que recebem a Sagrada Família, nomeadamente nas ruas Banda 12 de Abril até à Rua do Canto. Tende misericórdia das nossas famílias, da família de cada um de nós. Dai-nos a todos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E com confiança, rezemos assim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que disseste: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz com a da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. Amém. Saudai-vos na paz de Cristo. Um bocadinho mais rouco, com esta furda da época, muito constipado, mas mesmo assim, aqui diretamente de Travassou, para si, onde quer que esteja, a paz do Senhor esteja consigo, com todos os seus.
E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Corpo e o Santo Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Pai de misericórdia, que nos alimentais neste divino sacramento, dai-nos a graça de imitar continuamente os exemplos da Sagrada Família, para que depois das provações desta vida, vivamos na sua companhia por toda a eternidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade
do Espírito Santo. Amém. Sentar-vos um bocadinho, por favor. Ouçam, eu sei que vós já estáis aqui, portanto, já tendes a vossa Eucaristia de domingo, mas, mesmo assim, para o caso de alguém querer, amanhã eu irei fazer aqui e também nas outras paróquias a bênção das famílias. Vai ser uma bênção especial em que irei, para além da bênção que vem no livro das bênçãos, eu irei chamar os elementos de cada família que estejam cá, irei pedir às pessoas que se formem por famílias, depois irei colocar as mãos sobre os elementos das famílias. Sabem que é assim, este gesto da imposição das mãos é um gesto bíblico carregado de significado. Por outro lado, eu sou padre porque o bispo me consagrou as mãos. E, portanto, ao fazer esse gesto, que amanhã vou fazer a todos os elementos das famílias que queiram, é para concretizar melhor essa bênção. Portanto, se amanhã, mesmo que já tenhais vindo aqui hoje, se quiserdes amanhã receber esta bênção, portanto, será no decorrer da Eucaristia das 11h30. Depois, na segunda-feira, é o dia 31. Depois, na terça-feira, temos o dia 1 de janeiro de 2019. Eu, nesse dia, irei celebrar a Eucaristia em Espinhel, às 9h30, às 11h, em Olhos da Ribeira, e aqui, em Trabaçô, celebraremos às 17h. Depois, para a orientação também das irmãs, que às vezes, quando dá jeito a aparecer em alguma celebração que eu esteja a celebrar noutros sítios, na quarta-feira não celebro cá, celebro na Piedade, na quinta, em Espinhel, na sexta, em Olhos da Ribeira, e no sábado é aquilo que é normal, 5 aqui, 6h15 em Espinhel e 7h30 em Paradela, e no domingo é também normal, 9h em Espinhel, 10h15 em Olhos e 11h30 aqui. Como estamos ainda em tempo de Natal, nós vamos dar a imagem do menino a beijar. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dê em paz que o Senhor nos acompanhe. Só caminho para o fim.
neste menino, para si que está aí, um bom ano de 2019, cheio de Natal. Oh,